Olá, seja muito bem-vindo ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Hoje o vídeo é falando sobre a falta de exercícios físicos aí na quarentena que pode piorar a nossa inflamação nas articulações. Então, se você tem interesse, te convido para assistir o vídeo até o final. Então, bora lá! Em razão das mudanças na rotina e do estresse gerado aí pelo período da quarentena, é muito comum que muitas pessoas se sintam aí desmotivadas para praticar os exercícios físicos. No entanto, o sedentarismo ele pode fazer muito mal para a nossa saúde. As atividades físicas ela tem relação direta aí com o controle e o tratamento de diversas doenças. É o caso, por exemplo, das artrites, das osteoartrites, que pode causar inflamações das articulações. Mas será que essa falta de exercício físico durante esse período pode realmente piorar o nosso quadro? Bom, gente, a falta de atividade física ela não piora exatamente a inflamação, mas piora a dor. Uma articulação instável e desalinhada, ela é uma articulação dolorida. E que mantém aí a articulação estável é o quê? É o músculo. Uma redução nessa massa muscular pode causar aí instabilidade da articulação, dor e o falseios. Tá? Em casos de doenças que afetam as articulações, como eu já havia dito, da artrite, a osteoartrite, destaca-se que a prática de atividade física ela pode melhorar esse desempenho funcional das nossas juntas, distribuindo aí um melhor peso do corpo durante os movimentos. A sobrecarga das articulações pode provocar traumas e até mesmo agravar o quadro da artrite. Com alguns cuidados, exercícios físicos eles podem ser praticados mesmo dentro de casa, ajudando a frear essa evolução da artrite. Os pacientes podem prevenir esse agravamento tratando também a obesidade, evitando aí atividades de impacto articular e principalmente mantendo uma rotina de exercícios físicos focado no fortalecimento do seu músculo e no alongamento, que vai beneficiar muito aí os tendões e os ligamentos. Bom, é importante que seja feito o exercício de baixa intensidade, que não force muitas articulações durante a quarentena. A gente pode fazer um yoga, um pilates, sem sair de casa. Tem muitos vídeos aí no YouTube que ensina muito isso. Vai promover muitos benefícios. E vale lembrar que é fundamental ter um acompanhamento do seu médico antes de iniciar o seu treino. Então, na sua próxima consulta, procure falar com o seu médico a respeito aí. Tá bom? Espero muito que você tenha gostado do conteúdo. Se você gostou, você deixa o seu joia. Também se não gostou, não tem problema. Pode deixar o seu dislike também. Faz parte, né, gente? Vamos comentar aqui embaixo. Você tem feito exercício? Como que tá sendo aí? Vamos explicar aqui detalhadamente, compartilhar aí com outras pessoas que com certeza vai ver os seus comentários e pode aí ter uma ajudinha, né? Se você não é inscrito no canal, eu te convido para se inscrever. É de graça, não paga nada. Vai estar aqui embaixo. Na descrição do vídeo aqui, todas as redes sociais do Artrite, onde você pode me encontrar. Tem até aí o nosso grupo do WhatsApp aí que você pode participar. É só você abrir aqui a descrição do vídeo e clicar no link de convite. Se você tem conta no Instagram, venha fazer parte. Tem grupo no Facebook, tem a página, então fique à vontade aí para você tirar todas as suas dúvidas em qualquer uma das redes sociais do Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Um grande beijo, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!